Está começando o Rio Grande Rural, um programa produzido pela Emater Ascar Gaúcha, juntamente com a Secretaria da Agricultura, Pecuária e Desenvolvimento Rural do Rio Grande do Sul. Confira nessa edição. Adubo e ponto de corte da planta do milho são pontos estratégicos para produzir silagem de qualidade. A cultura do milho também é importante para a estruturação do solo e para o aproveitamento da água. Em Salto do Jacuí, na região noroeste do estado, um jeito diferente de participar dos Jogos Rurais sem aglomeração para comemorar os 39 anos de emancipação política do município. Olivicultura abrange 6 mil hectares no estado. Em Caçapava do Sul, a Coste Olivos é exemplo de produção de oliveiras e azeite de qualidade. Pastagens perenes são alternativas para a redução de custos na bovinocultura de leite. E na receita da semana, polenta com milho ralado. O milho é o cereal mais cultivado no mundo. No Brasil, a maior parte dos grãos de milho que não é exportada fica no mercado interno para alimentar os animais. No Noroeste Gaúcho, onde está a maior bacia leiteira do Rio Grande do Sul, além dos grãos, os produtores de leite utilizam a planta inteira do milho para fazer silagem. Técnicos da Emater chamam a atenção para um ponto estratégico para a silagem de boa qualidade. Veja no vídeo. A qualidade da silagem de milho começa na lavoura, com análise de solo e adubação. O plantio de milho, né, destinado à confecção de silagem, ganha cada vez mais importância na nossa região. E a retirada de toda a planta do milho leva muito mais nutrientes desta área cultivada do que o cultivo de grão. Por isso, então, a adubação deve ser ajustada conforme a análise do solo. É muito importante nós realizarmos análise do solo e também posicionarmos os adubos conforme a necessidade, ou seja, os estágios fenológicos da planta, porque ela requer nutrição durante todos os seus ciclos, em maior ou menor quantidade. Então é preciso dedicar muita atenção na hora do planejamento da adubação do milho destinado à silagem. Para obter o quê? Maiores quantidades de massa verde, isso nos dá melhor produtividade de leite. A sanidade também deve ser observada para nós ter qualidade na silagem e isso pode diminuir os custos da produção de leite em nossa região. O momento de cortar a planta de milho é decisivo e vai afetar na qualidade da silagem. O ponto de corte ideal é quando a lavoura atinge entre 32% a 38% de matéria seca. Neste estágio, a chamada linha do leite, que é esta linha de cor branca, já atingiu a metade dos grãos. O que quer dizer que os grãos de milho já acumularam aproximadamente 70% de amido, bom para a silagem. Nesta fase, as máquinas irão colher 95% de grãos e 100% da forragem que o milho pode produzir. Cuidado no picar, é ver se ele faz um corte uniforme e bonito, né, que a vaca consiga digerir bem. Um picado muito padrão, a compactação é muito mais fácil, não há bolsões de ar, que normalmente é onde que tem as fungos e bactérias e tal, outro tipo de aplicabilidade do material. Aquele produtor onde a silagem de milho é o alimento mais importante, ele deve levar em consideração o processamento do grão, sim, mas também deve ter o cuidado de manter um tamanho de fibra efetiva capaz, então, de provocar ruminação, fazer o animal salivar bastante, né, e manter o pH do rumen, né, que garanta, então, a saúde dos animais. O produtor rural tem que prestar atenção nisso? É, de suma importância, sim. Essas questões devem ser levadas em consideração para definir o tamanho da partícula. Este separador de partículas foi desenvolvido pela Universidade da Pensilvânia, nos Estados Unidos. Ele serve para padronizar o tamanho das partículas da silagem.
A peneira de cima tem buracos maiores do que a peneira de baixo. 19 milímetros a peneira 1, 8 milímetros a peneira 2. Para a produção de uma silagem de boa qualidade, é o processo de corte deste material. Desejamos que a maior parte da silagem tenha o tamanho de partícula entre 19 e 8 milímetros. Não é desejado partículas muito grandes, mal cortadas ou partículas muito pequenas que provavelmente vão causar distúrbios nos animais. Desejamos, além de um corte homogêneo, desejamos que na nossa silagem o grão tenha um bom processamento. Quando observamos grãos de milho inteiro, teremos com certeza perdas de produção e aumento do custo da silagem. Silagem bem cortada é sinônimo de qualidade, de mais produção e de saúde para os animais. Milho bem ensilado, bem conservado, enfim, tem um grande incremento de na conversão do leite, quilos de silagem por litros de leite. O animal sente o cheiro bom, o gosto bom, se alimenta de uma forma que ele não está sendo obrigado a comer. Ele sente que o produto é bom, que o alimento é bom, ingere, enfim, tem uma grande ingestão e, obviamente, a conversão, mais a ingestão de material, vai converter em leite. A cultura do milho também é importante para a estruturação do solo e para o aproveitamento da água. Quem fala sobre esse assunto é o extensionista da Emater, Rafael Goulart Machado. O trabalho faz parte do programa ProMilho, desenvolvido pela Emater e a Secretaria da Agricultura, Pecuária e Desenvolvimento Rural, que tem como objetivo apoiar a cadeia produtiva do milho no Rio Grande do Sul. Ao longo dessa série, você irá conhecer mais sobre o cultivo dessa importante cultura para a economia do estado. Meu nome é Rafael Goulart Machado, sou engenheiro agrônomo da Emater e hoje vamos falar sobre a importância da cultura do milho para a estruturação do solo e o aproveitamento da água. Falando um pouco da importância da cultura do milho para a estruturação do solo, o milho é uma gramínea cultivada no verão e, como as demais gramíneas cultivadas no verão que nós conhecemos, como por exemplo o capim-sudão, o milheto, o sorgo, o milho ele se caracteriza por produzir raízes fasciculadas e também raízes muito agressivas no seu crescimento, no povoamento do solo na busca por nutrientes e por água. Essa característica de crescimento radicular acaba por construir bioporos, né, que nós, na ciência do solo, chamamos de macroporos e de microporos. Os macroporos servem para a infiltração da água no solo. E os poros menores, os micro, servem para a absorção da água no solo. Juntamente com a água, o milho e as demais culturas absorvem os nutrientes. Nesse sentido, nós podemos verificar, aqui na trincheira que nós construímos, que essas plantas de milho que têm 50 dias desde o plantio, em 50 dias elas chegaram a 65 centímetros de profundidade. O que significam esses 65 centímetros de profundidade? Significam que o milho está construindo porosidade, macro e micro porosidade, para a água infiltrar e também para tanto o milho quanto as plantas em rotação de cultura com ele absorverem nutrientes. Falando um pouquinho da infiltração da água no solo, é importante dizer que em trabalhos que realizamos há um ano, mais ou menos um ano atrás, o milho foi utilizado no sistema de produção, onde ele foi comparado com outras plantas de cobertura para avaliar o efeito das culturas na infiltração da água do solo depois que ele está saturado.
Por que é importante sabermos esse valor da infiltração da água no solo depois que ele está saturado? Imaginem uma chuva que encha o solo, encharque o solo de água, ou seja, torne-o saturado em água. Continuando essa chuva, a tendência é que essa água escoe superficialmente e leve os nutrientes na forma da erosão. No nosso estudo, o milho ele propiciou uma infiltração de água no solo depois de saturado, uma taxa de infiltração básica que nós chamamos, de aproximadamente 70 milímetros por hora. Ou seja, depois de o solo estar saturado, né, precisaria-se mais do que 70 milímetros de chuva para propiciar o processo erosivo com a cultura do milho no latossolo. Outras plantas de cobertura tiveram um desempenho não tão positivo quanto o milho, que alcançou aí esse índice de 70 milímetros de água por hora em termos de infiltração depois do solo saturado. Então, o cultivo do milho também serve para mitigar, ou seja, para reduzir o processo erosivo em sistemas de produção. À medida em que nós trabalhamos com o milho, inserimos esse milho no sistema de rotação de culturas, ele também auxilia outras plantas cultivadas, como por exemplo a soja. Se nós imaginarmos um solo que tenha cultivo de soja no verão e alguma vegetação espontânea no inverno, a tendência é que não haja raízes tão agressivas quanto as raízes do milho. A tendência é que não tenhamos a construção desses bioporos que vocês podem ver aqui. Nesse sentido, haverá cada vez mais uma superficialização das raízes, ou seja, elas vão se confinar num espaço cada vez mais próximo da superfície. Em condições de compactação de solo, cultivo de soja no verão e espécies espontâneas no inverno, a tendência é que haja de 10 a 12 centímetros de profundidade e logo as plantas encontrem uma camada compactada. Nesse caso, onde nós temos o cultivo do milho, é possível verificar que até 60, 65 centímetros houve um aprofundamento das raízes, houve uma construção de bioporos e após a decomposição dessas raízes, as culturas sucessoras que vierem em rotação com o milho, como a soja no próximo verão, certamente elas vão se aproveitar desse espaço poroso para absorver água ao longo do seu ciclo. Pensando nessas duas situações, existem alguns estudos da Embrapa que dizem que em um solo confinado aos primeiros 12 centímetros, naqueles 12 primeiros centímetros, considerando um espaço poroso aí de aproximadamente 18%, existe água para a cultura da soja no período da floração, e essa água é suficiente para suprir a demanda da soja por 3 dias. Após esses 3 dias, com a água nesses primeiros 12 centímetros de profundidade, não existe mais um aporte hídrico satisfatório e a cultura começa a perder produtividade. No caso de nós termos uma condição de solo estruturado, como os senhores e as senhoras podem ver aqui nessa imagem, façamos uma conta para 60 centímetros, né, nós temos 5 vezes mais água estocada no solo. E esse estoque de água maior permite aí que o produtor tenha tranquilidade, no caso da soja, que vai ser cultivada lá na frente, por aproximadamente 15 dias, né, que haverá estoque de água e a planta não perderá produtividade no seu estágio de maior demanda hídrica, que é o estágio da floração, que precisa ali de 7 a 8 milímetros de água por dia na cultura da soja. Salto do Jacuí, na região noroeste do estado, um jeito diferente de participar dos Jogos Rurais sem aglomeração para comemorar os 39 anos de emancipação política do município. A gente já volta!